Estou aqui com duas pessoas incríveis para a gente começar a segunda temporada do Fala Meu Povo. Bárbara, que é jornalista, especialista em cinema e TV, crítica, votante internacional do Globo de Ouro, muito orgulho, conheço pessoas que votam, fico muito feliz por isso, me sinto muito no, tipo, no círculo íntimo da galera que conhece cinema, me sinto muito especial, confesso. E o Márcio Salem, que é professor de cinema, crítico, membro do Critics' Choice Association. Quando eu vi isso na sua bio do Instagram, também me senti muito especial por ter o seu contato no WhatsApp. Eu falei, com licença, vocês têm o contato de pessoas votantes e membros do Critics' Choice Association, porque eu tenho. Então, quero agradecer muito por vocês estarem aqui dividindo essa conversa comigo. Ambos trabalham com cinema há algum tempinho já, atuam como críticos dentro e fora da internet, e isso não significa que eles saem por aí criticando pessoas na fila do supermercado, e realizam coberturas incríveis de festivais de cinema no Brasil e no exterior, levando a voz e a opinião do cinema de quem é brasileiro. Isso é muito incrível. Então, antes da gente começar a conversar, eu queria agradecer vocês pelo trabalho de vocês, que é sensacional. E obrigada por Ah, estar aqui. Cris, eu que agradeço, agradeço o convite. É um prazer estar aqui falando com vocês e com o Márcio, que é meu colega aí, que a gente já cobriu o festival junto. É muito bom. Também agradeço muito o convite. Bom te rever, Bárbara. Bom participar aqui desse bate-papo. Bárbara, que me apresentou o seu trabalho, Márcio, de alguma forma, através do seu vídeo provocativo, que eu adorei aquele vídeo que você fez, a pergunta que você fez para ninguém menos que Scorsese. Se for para colocar alguém na parede, contra a parede, que seja o Scorsese, não é? Sensacional. Eu É amei. um vídeo que furou a bolha também, né, Márcio? Bombou com um conteúdo fantástico. Como eu falei quando eu divulguei o seu vídeo e falei, cara, é uma aula. Tato, foi uma aula que você recebeu e que você proporcionou para tantas pessoas, né, ao redor do mundo, essa aula também. Deixa eu contar os bastidores dessa aula. Na véspera, a gente sabia que o Scorsese ia ter uma coletiva de imprensa no Festival de Berlim. É bom situar, né? O Scorsese, ele seria cliente do Urso de Ouro Honorário do Festival de Berlim, que premia alguma grande personalidade, algum grande artista do cinema. E a gente sabia que ia ter uma coletiva de imprensa do Scorsese, e até mesmo cancelei um filme no horário, porque, por favor, né? Eu ia participar da coletiva. Aí, na véspera, eu estava escrevendo a pergunta. Porque eu sempre participava das coletivas de imprensa dos filmes que me interessavam, e eu vi um monte de pergunta que acontecia assim, que muito descontextualizada. A Bárbara perguntar: o que você come? Como foi trabalhar com essa pessoa? Aquelas perguntas que a gente fica assim, né? Aí eu comecei a escrever essa pergunta. Eu fiquei de meia-noite a 2 da manhã, 2h30 da manhã, refinando, escrevendo a pergunta, querendo deixá-la mais enxutinha possível, o inglês mais certinho possível. E eu sabia que eu ia ficar nervoso na hora. Eu disse: não, vou deixar aqui lá, qualquer coisa eu leio. Claro. Eu chego na fila do pão, leia-se, a fila para a coletiva, que foi a única coletiva que fez uma fila imensa. A gente chegou com 40, 50 minutos de antecedência, ficou lá esperando. Estava apoiado com um monte de gente dessa delegação brasileira do Festival de Berlim. Todos eles deram muita força. E a gente lá, né? Eu acho que a Bárbara sabe como é. A gente fica lá de braço estendido na esperança do moderador gostar da tua cara. E eu Sim. ficava assim, olhando para o moderador, dentro do olho do moderador, tentando penetrar na alma dele, dizendo: eu fui fazer essa pergunta. Aí ele me puxa, né? Ah, naquela hora que ele me puxou, eu já não sabia mais o que estava acontecendo, só estava me tremendo, né? Muito, muito nervoso, não pela circunstância, mas porque, pô, pra gente é muito importante. A Bárbara vai entender, a gente está conversando com o Scorsese. Por um minuto Gente. da nossa vida, ou por alguns minutos, o Scorsese está te olhando e está te dando um momento de atenção dele. A gente vai ser esquecido pelo Scorsese depois, mas a gente não vai esquecer o Scorsese naquele momento. Bem, eu queria fazer uma pergunta que fosse muito cara para mim, que era uma pergunta sobre crítica de cinema, que era uma pergunta sobre a nossa relação contemporânea nos meios digitais com a crítica. E que, querendo ou não, não é todo mundo que faz, né? Não é uma pergunta que a gente já viu viralizar na internet. Então, que ótimo timing, que ótimo seu olhar, porque foi para a pessoa certa. Além de ser cineasta, o Scorsese, ele é um apaixonado por cinema, assim como nós somos. Então, poxa, parece que era um amigo ali falando e ouvindo ele. É realmente um presente. O Scorsese é um dos meus cineastas favoritos, todo mundo sabe aqui. Eu sou embaixadora do Scorsese no Brasil, praticamente. E eu achei maravilhoso perceber como ele é muito gente como a gente, porque ele é aquele tipo de pessoa que começa a responder, aí abre um parênteses, aí começa a contar um caso, aí lembra de uma história e ele foi embora na resposta. Então ele realmente se envolveu com a sua pergunta, né? Eu achei sensacional. Porque às vezes dá aquela dorzinha no coração de você elaborar todo um pensamento, uma pergunta legal e a pessoa fala: eu não sei se eu acho isso não. E você fica.
E agora, fico muito feliz assim que você tenha sido acolhido por ele. Isso é muito legal. Sei lá, dá um quentinho no coração como profissional também, né? É, eu fiquei muito feliz mesmo. Não vou mentir, não vou fazer aquela falsa modéstia, não. Eu fiquei muito Não, feliz. nem precisa. Assim. Imagina. E se você fizer, a gente diz que está errado e valoriza por você. Porque eu devia ter ficado em pé. Só que não dá para ficar em pé porque você atrapalha a vista de quem tá atrás, né? Mas que deveria ter ficado em pé naquele momento. Ah, não, aquela sala é muito cheia, Márcio, é lotada. É difícil ter o seu espaço ali. Enfim, mas deu tudo certo e o vídeo ficou muito, muito bem filmado também. Vou revisitar esse vídeo sempre que possível, porque coisas incríveis são ditas nele. Inclusive, vou deixar o link aqui na descrição para quem quiser assistir e deixar os seus comentários lá também, porque é precioso demais. Bom, queria que para a gente começasse de fato agora esse papo, que vocês falassem um pouquinho da trajetória de vocês com relação ao cinema. Por que que vocês escolheram trabalhar com o cinema? Desde criança, desde que eu me conheço por gente, eu amo cinema. É uma coisa que vem muito da minha família. Os meus pais sempre levaram eu e meu irmão ao cinema toda semana. Então, além de ter os VHS em casa, além de eu ter contato, por exemplo, com Titanic, muito nova, eu lembro que eu fiquei fascinada por aquele filme que era fita dupla. Não sei se vocês lembram. Star Wars, Duna. Meu pai me apresentava esses filmes assim, como se nada, sabe? Mas eu comecei a ficar cada vez mais curiosa. Enfim, aí fui crescendo, sempre frequentei o cinema. Então, virou parte da minha rotina, da minha essência. Até que eu resolvi fazer jornalismo, né, quando eu saí do colégio. Durante a faculdade foi quando eu realmente mergulhei no cinema teórico, né, porque eu já tinha decidido que eu não ia trabalhar com cinema prático, eu não nasci para ser diretora, produtora, etc. Pensei, eu gosto de ver, de analisar o filme pronto, eu gosto de, tipo, pensar e falar sobre. Sempre gostei, né, de sair da sessão e conversar com amigos, com a família. Então, durante a faculdade, eu tive uma chance muito legal que foi de fazer iniciação científica e ganhar uma bolsa. E aí eu pensei, bom, deixa eu unir aqui cinema com jornalismo. Foi então que eu decidi fazer a iniciação sobre crítica de cinema. Isso foi em 2013, faz 10 anos. Foi muito incrível, porque foi nesse ano que eu conheci André Bazin, que é literalmente o pai da crítica, né, como que a gente conhece hoje, que é o criador da Carrière de Cinéma, que é a maior revista até hoje, né, de cinema, de do pensar cinematográfico. E eu fiquei fascinada por ele, assim, tem um livro dele que é famoso, O Que É o Cinema, que eu li, reli, tentei entender, não entendi. Eu voltava. Ele foi a base mesmo dessa minha tese, desse meu estudo, que foi literalmente falar o que que é a crítica, qual que é o papel da crítica hoje em dia. Então eu lembro que eu falei com vários jornalistas na época, só falei com jornalistas homens, não encontrei críticas meninas, é, só conheço a Ana Maria Baiana, naquela época ela era a mais, assim. Aí eu comecei a pensar, putz, que legal, crítica cinematográfica, o refletir sobre o filme. Foi nesse momento que eu falei, bom, eu quero ser crítica de cinema. Me formei na faculdade, aí eu comecei realmente a fazer curso de crítica cinematográfica, até de roteiro para tentar entender um pouco mais outros lados aí do cinema. Minha praia é a crítica. Aí eu fiz um curso muito legal com o Marcelo Lira, que é um crítico também, que hoje é meu colega da Abracine, né, Márcio, nosso colega. E a partir daí eu criei meu site, Cinematecando, que foi, veio, nasceu dessa minha vontade de querer abrir uma porta. Eu não tinha um emprego quando eu me formei, então eu falei, bom, deixa eu criar algo aí do zero. Foi muito trabalhoso, vocês sabem muito bem como é produzir conteúdo próprio, seguir uma indicação para Adoro Cinema. Eu brinco que foi minha pós-graduação, assim, porque foi lá onde eu realmente, cara, mergulhei na reflexão que é o pensar, sabe, cinematográfico. Fiz diversas coberturas de festivais, inclusive Berlim, que é onde o Márcio foi esse ano. Eu tinha literalmente muito espaço para escrever. É quase que um trainee ali que você Não, praticou ali no total, Doro, Cris. Três já cobrindo festival, aí eu lembro que a Mostra né? É. de 2018 foi o momento que eu falei, que legal, né? Assim, eu via quatro ou cinco filmes por dia e entre um filme e outro eu escrevia sobre o filme. Então, esse é um exercício que o crítico faz pra realmente virar uma referência no assunto e para ter cada vez mais bagagem. E aí do Adoro eu fui para Vejinha, que foi um momento ali muito legal da minha carreira, que eu fiquei 3 anos fazendo curadoria do que Foram 3 anos. assistir. 3 anos passaram voando, assim. E Foi. lá na Vejinha é interessante, porque eu fazia crítica, mas não no nível do Adoro, era realmente mais uma curadoria, era fazer uma seleção, é, jornalista e crítica, né? Então foi incrível. Amei, acompanhei praticamente toda a trajetória. É, eu acho que na parte de cinéfilo, acho que a gente é muito parecido, né? Comigo também foi família, não meu pai, porque meu pai falece muito cedo, eu tinha 5 anos, mas meus irmãos, eu ia sempre pro cinema com os meus irmãos. Alugava fita VHS, brincava em locadora, eu ficava lendo todos os filmes na locadora, o que que eu podia levar, ainda tinha isso.
o que, que a classificação indicativa sugeria para mim ou não. Tinha que poder levar. E aí tinha aqueles filmes com erro de classificação indicativa que eu sempre ficava fulo porque eu não podia ver. Ali eu adorava ver filmes. E eu adorava comentar sobre filmes, mas, poxa, eu era um adolescente, eu era uma criança. Então, o que eu ia comentar? Eu não sabia o que comentava sobre filmes. Eventualmente, isso foi engraçado, que em 2002 só tinha um cinema. A minha realidade é um pouco diferente da Bárbara, porque a Bárbara está em São Paulo. Eu estava no Maranhão na época. Eu estou agora em Fortaleza, mas eu estava no Maranhão, em São Luís. Em São Luís tinham apenas, na minha juventude, 3 salas de cinema. Tinha o Cine Passeio, que era um cinema de rua no centro da cidade, e tinha o Cinema Colossal, que era um cinema que não ficava necessariamente no centro, ficava adjacente tanto ao centro quanto a bairros residenciais. E nesse Cinema Colossal, um dia, uma das coisas da minha vida é que eu sempre meti o louco, desculpa o termo, mas eu sempre bati em porta e disse assim, poxa, tu não quer alguém para escrever pro teu site? Isso foi em 2002, eu tinha 19 anos de idade. E eles, tá, mas a gente não pode pagar salário, você quer entrar de graça no cinema? Tá, e ficou assim. Eu comecei a escrever para um site de cinema. Obviamente, não sabia absolutamente nada sobre crítica. Não tô nem fazer crítica, tá? Tanto que meu primeiro texto é sobre Homem-Aranha, para vocês entenderem aqui um pouco o rolê. É sobre Homem-Aranha do Sam Raimi. Eu começo a escrever sobre cinema lá e depois de um tempo eu canso de escrever sobre cinema para lá. Começo a escrever um pouco no Facebook, mas eu acho que a vontade de escrever sempre existiu. Eu acho que tem algo no crítico que é um desejo de que as outras... É muito egocentrismo que existe na nossa atividade, mas é um desejo que as outras pessoas saibam como eu me senti vendo aquele filme. Eu acho que isso é mais importante, que até a gente vai falar sobre crítica, eu acho que isso é a parte mais importante. A gente não diz se um filme é bom ou ruim. A gente diz como a gente se sentiu vendo um filme. A gente se coloca no espetáculo, digamos assim, né? É muito narcisista a atividade crítica. Eu comecei a desejar escrever. Eu só vou começar a escrever, de fato, em 2010, propriamente dito, que é quando eu crio o Cinema com Crítica, numa época que vocês devem se recordar, é uma época que havia dois grandes caminhos na internet, os blogs e o YouTube, que estava começando ainda. O YouTube ainda era muito difícil, porque você tinha que ter uma câmera muito específica, a qualidade da resolução ainda não era muito boa. Não era tão simples assim. Eu fui pro cinema com crítica. É blog. Eu começo a dar minha opinião, eu começo a escrever o que, que eu sinto, o que, que eu acho. E aí, até então, me perguntava, eu acho que a Bárbara também se perguntou, o que, que me faz ser um crítico? Tipo, exato. Eu sou um crítico. A gente olha pro espelho, porque a gente não tem nenhuma formação. A Bárbara é formada em jornalismo. Eu tô formada em computação e direito. Eu acho que a Bárbara tem até mais condição de ser crítica do que eu. Mas a gente olha no espelho e diz assim, tá, hoje eu acordei crítico. É mais ou menos assim, ninguém diz que você é um crítico. Eu acho que a gente começa a se sentir um pouco relevante na nossa profissão quando a gente começa a ser aceito por entidades que nos reconhecem como pares. Foi a Online Film Critics Society que eu entrei, a Abracine, que eu e a Bárbara participamos. As coisas vão acontecendo. Você já tá escrevendo e as pessoas se interessam em saber o que você achou sobre determinado filme. Às vezes é uma relação muito esquisita porque parece que as pessoas guiam o próprio gosto com o seu gosto. Cria-se uma relação um pouco umbilical, que não é o que o crítico, em regra, deseja. O crítico não deseja que você pense como ele pensa. O crítico deseja que você pense. E daí, foi um salto pro Instagram, que a princípio era só pra botar foto dos filmes que eu via, de repente virou o que virou. E foi um outro salto, que foram levando para outras portas, para outros caminhos, pro desejo de voltar a escrever como eu escrevia antes. Aí eu abri uma newsletter agora, recentemente. Enfim, a minha relação com a crítica, com a própria atividade, tá muito relacionada com a própria evolução das mídias, no fundo. Mas eu sei que a gente vai discutir isso melhor. Você falou um pouquinho sobre o que é ser crítico, né? Sobre se enxergar um crítico e ser enxergado como crítico, que aí são dois olhares completamente diferentes. Então, para vocês, pessoalmente, o que é ser crítico de cinema? Trouxe aqui uma frase que eu amo, essa frase, acho que o Márcio já deve conhecer, do André Bazin, que é literalmente uma frase que abre o livro do que é o cinema. E eu vou ler aqui para vocês, porque eu acho que sintetiza muito o que eu penso do que é ser crítico e porque o Márcio também é crítico mesmo sendo jornalista. Não é a profissão inicial que define o que é um ser crítico, mas eu vou falar aqui a frase primeiro. A função do crítico não é trazer numa bandeja de prata uma verdade que não existe, mas prolongar o máximo possível na inteligência e na sensibilidade dos que o leem o impacto da obra de arte. A crítica, desde o meu início, de quando eu estudei, quando eu comecei a estudar a crítica cinematográfica, é prolongar o debate. A gente é um intermediário entre o filme e o espectador. Então o espectador, ele procura o crítico o quê? Depois que ele viu o filme, né? A gente tá dando assim, dicas de filmes. Isso é diferente. A gente, quando a gente faz curadoria do que, assista tal filme nesse final de semana, é uma dica, é uma sugestão. A gente tá fazendo uma curadoria. Agora, quando a gente faz a análise, é pra expandir ali a visão de mundo da pessoa que assiste até a nossa, né? Então, eu quis ser crítica porque quando eu comecei a estudar sobre ver filmes antigos ou contemporâneos, eu comecei a ver que ser crítico é ter uma
bagagem cultural. E é uma coisa que o Márcio tem muito, uma coisa que você tem muito, Cris, é uma coisa que eu tenho. Porque a gente todo dia tá estudando, a gente tá vendo filme, a gente tá vendo série, a gente tá querendo ser atualizada aí no mundo. Então eu acho que isso é o que define um crítico muito mais do que eu sei ser jornalista ou eu tô formada em rádio TV, eu sou advogado. Gente, o que mais importa é você ser curioso. Trabalhar na área que a gente trabalha, a gente tem que ser curioso. Então eu acho que essa frase do André Bazzelli é perfeita, assim, porque não é que... Eu entendo que o Márcio fala que a gente... O crítico é meio egocêntrico, às vezes, porque eu não concordo muito com um crítico que fala com muitas palavras bonitas e difíceis, porque eu acho que isso não é ser acessível. Eu acho que a crítica também tem que ser democrática e acessível pra atingir o máximo de público possível, entendeu? Porque existe, sim, às vezes, um ego, mas, principalmente, na essência, o crítico não é egocêntrico. Ele só quer, tipo, falar sobre as camadas de um filme, como que ele impactou a vida dessa pessoa que tá escrevendo, entendeu? Não, mas essa definição da Bárbara é perfeita. É, o André Bazin, inclusive, ele é um ponto de inflexão na história da crítica, porque se a gente olhar a crítica antes do André Bazin, a gente não tem uma crítica estruturada cinematográfica. A gente tem pessoas que trabalham e refletiram sobre o cinema, que são bem pontuais, mas é a partir do Bazin que você tem um pensamento estruturado. Você tem o Siegfried Krakauer, por exemplo, na Alemanha, você tem o Bela Balázs, todos eles pensaram sobre o cinema em algum momento antes do Bazin, mas eu acho que o Bazin, ele arregimenta muitas pessoas em torno dele que pensam parecido e que começam a desenvolver suas ideias sobre o pensamento da crítica. Isso aí é sensacional. A crítica é pós, a crítica não é prévia. Inclusive, ajuda-nos muito a discutir o papel do criador de conteúdo versus o papel do crítico. Porque se você está falando de alguma coisa que é pré, já não é crítica. Porque a crítica não pode existir prévia. A crítica é pós. A crítica acontece depois. E eu acho ainda, nasce um desejo, eu acho que pessoas como nós, e você também, Cris, mesmo que você não se intitule como crítica, mas você gosta de expressar. Nasce de dentro de nós um desejo de se expressar sobre algo. Eu acho que a diferença que a Bárbara citou da bagagem, ela vem muito articulada também com o conhecimento daquilo que se fala. Que, inclusive, é uma das questões que nós podemos discutir mais a fundo, é sobre como hoje, com a democratização dos acessos, e é bom a democratização, é bem-vindo que mais pessoas falem, que mais pessoas discutam. A Bárbara diagnosticou o fato de que, quando ela começa na crítica, pouco havia mulheres. Hoje há mais mulheres. Há um número equivalente de mulheres para homens? Não, mas há mais mulheres falando, há mais visões de mundo, há mais bagagens discutindo os mesmos filmes. Há novas visões que disputam alguns filmes que são considerados, por exemplo, intocáveis. O Poderoso Chefão, por exemplo, tem análises feministas que, eu não vou usar o termo destroem, que é uma coisa muito forte, mas que colocam o filme em xeque. Questionam um pouquinho algumas escolhas. E que não tinha antes, porque antes era majoritariamente, ainda que a maior crítica americana tenha sido uma mulher, que foi a Pauline Kael. E essa democratização vai levar as vozes para críticos negros, vai levar a voz para críticos LGBTQIA+, vai levar vozes para pessoas que até então nós não estávamos expostas a essas opiniões. Então nós vamos discutir o cinema por muitos ângulos, não simplesmente por um ângulo normalmente de um homem, de um homem branco, hétero ou homossexual, mas de um homem branco, vai vendo aquela visão do filme. A gente vai encarar o filme de múltiplos ângulos. E isso, eu acho que traz uma coisa bacana para a crítica. Eu vou acrescentar a definição da Bárbara, e que o Scorsese cita no texto dele, que é a ideia de propor algo original. Quando eu você amei. Tá analisando um filme, a Bárbara sabe disso. A gente cria fórmulas para quando a gente está preso na crítica, na atividade de escrita, a gente cria fórmulas. Eu tenho uma estrutura, eu nunca vou confidenciar qual é a minha estrutura, mas se eu estou preso numa crítica, eu pego aquela estrutura e a partir daquela estrutura, com algumas anotações que eu faço, eu consigo escrever. Eu não tive um grande lapso de imaginação, de inspiração, e provavelmente eu não vou produzir uma boa crítica ou uma crítica que provoque muita coisa, mas eu tiro aquilo do meu peito. A gente tem meio de fuga. O mais importante não é você falar a fotografia, não é você falar da montagem, é você propor algo a mais da obra. Porque você atestar o que a obra é fácil. Você atestar, por exemplo, que o Duna, parte 2, é um filme épico, é relativamente fácil, porque você tem planos de por quê? E o que, que significa ser épico? E por que que ser épico em contraste com os planos intimistas do Timothée Chalamet e a Zendaya, o que que isso provoca? É exatamente aí, é propor ideias sobre isso. Porque atestar, ou usando uma palavra, adjetivar é muito fácil. E você pode adjetivar olhando o dicionário, procurando palavras diferentes. E isso passa uma ideia de erudição, mas não é isso que você quer. Você quer substantivos. Você não quer adjetivos, você quer propor ideias. Então você não vai dizer apenas que
a Sydney Sweeney e o Glenn Powell têm química. Você vai dizer por que eles têm química, você vai refletir sobre isso e, mais importante, por que é importante que eles tenham química ou não tenham química em determinado momento de um filme. E hoje, o pensamento original está muito escasso, essa proposição está muito escassa. Hoje você vê muita gente adjetivando. Adjetivo é bonito, eu acho, eu adjetivo bastante também, mas eu acho que adjetivar sem propor, você não critica, sim, você só atesta. É, essa é a diferença entre fazer uma propaganda e a propaganda de analisar, entendeu? E, assim, também nada contra adjetivos, eu uso muito também, a gente é saber construir, né? É saber construir uma narrativa, porque a gente cria uma narrativa nos nossos textos, né? Ou nos nossos vídeos. O nosso mundo de entretenimento tá com muito adjetivo. É um ponto pra gente analisar e pra gente colocar, assim, em prática essa reflexão geral, porque eu acho que é pra todo mundo. Não é um demérito você usar adjetivo, mas é que é tão legal você fazer o exercício de pensar, né? E eu, muitas vezes, quando, por exemplo, faz tempo que eu não cubro um festival. A última vez que eu cobri foi a Mostra de São Paulo. E na Vejinha eu não cobria tanto festival, então eu fiquei uns meses sem. Então é muito interessante, porque a gente, né, Marcos, quando a gente fica meses sem cobrir um festival, quando a gente volta, é tudo novo. A gente volta de novo para aquele universo. Não... É preciso exercício, igual quando a gente se exercita o corpo. Uhum. A gente precisa de uma rotina. Então quando a gente fica tempo sem praticar essa arte da escrita, do pensar, né, cara, a gente fica calejado, assim, sabe? A gente precisa realmente botar essa prática sempre, sempre pra fora, rotina. Senão... É muito fácil cair na armadilha, né, Bárbara, de rede social. Porque quando você começa, vou dar um exemplo pra vocês que é muito contemporâneo. Se você quer viralizar no Instagram, basta você começar um vídeo dizendo: encontrei um filme escondido na Netflix. Ai, que é bizarro, gente, sim. A gente vai falar sobre isso porque tenho ranços. Eu posso declarar ranços. Cris, eu também. Eu acho absurdo. Porque você e a gente pode cair nessa armadilha. Uhum. E aí a gente cai numa armadilha que acaba fazendo isso que a Bárbara acabou de citar. A gente para de se exercitar. Porque o exercício da arte é um exercício constante. A gente está sempre convidado a ver formas de expressão diferentes daquelas às quais nós estamos acostumados. É por isso que é normal e natural até que uma pessoa que vai assistir, por exemplo, vou usar esse exemplo que ele é muito comum, um filme da perspectiva do pombo em preto e branco soviético, ele vai estranhar porque ele não está exposto àquilo. Não é algo que ele está exercitando diariamente. Então aquilo provoca estranhamento. E aquele estranhamento provoca, em algumas pessoas, ojeriza. Em outras, curiosidade. Mas na maioria costuma provocar ojeriza. É uma lógica humana até. Se a gente pensar na nossa sociedade, não apenas na arte, quando a gente olha algo diferente, o nosso primeiro passo é um choque. Como a gente reage àquele choque. Então, acho que esse exercício constante, ele está sendo um tanto quanto... E aqui, olha, é sempre tomando muito cuidado, porque eu não quero que a crítica seja elitista, que fique muito claro. Eu quero que a crítica seja acessível. Eu só quero que a crítica seja acessível nos termos corretos. E é muito fácil as redes sociais, misturadas com esse comportamento humano do imediatismo, nos levarem longe desse objetivo. É esse objetivo de pensar. Sim. Um amigo meu que recentemente ele falou assim, ele é LGBT, né? E ele falou assim: às vezes eu vejo as pessoas criticando a apresentação de personagens LGBTs em cultura pop de uma forma rasa, de uma forma estereotipada, de uma forma extremista. Só que durante muito tempo a gente viu o rascunho do personagem masculino hétero, do homem branco hétero, etc, etc. Ele veio se construindo no cinema, desde o cinema mudo, de uma forma rascunhada, e ele foi ganhando forma, foi ganhando força, foi ganhando profundidade, foi ganhando perspectivas, até que chegou um ponto hoje que você tem personagens super complexos no entretenimento, em livros, em tudo. E quando você pega personagens LGBTs, que são raramente apresentados nessas obras, personagens femininas, que são raramente bem construídas, com profundidade, pelo menos que não envolvam um grande romance ou um grande drama de perda, que aí elas são ótimas para chorar e amar alguém. É. As mulheres são ótimas em cena, mas com outras profundidades e outros pontos de vista, é muito difícil. Então a gente ainda está muito tempo atrasado na formatação desses novos personagens e desses novos pontos de vista. E é isso que causa estranheza, porque foram muitos anos, quase um século aí agora, de construção muito baseada em apenas um estereótipo. E aí quando você muda esses pontos de vista, muda essas perspectivas, muda a construção narrativa desses personagens,
personagens causa estranheza. A receptividade é esquisita. E aí você pega filmes que hoje podem ser considerados filmes não tão bem elaborados, com orçamento não tão impactante assim, com esses personagens, e as pessoas tentam colocar no mesmo patamar de comparação desses que já são super bem construídos e que já são consolidados no mercado. E não tem como você fazer isso. Não dá para você comparar banana com laranja. São frutas diferentes, é mais ou menos isso, né? É muito disso tudo que vocês disseram também, sobre essa bagagem que permite que você consiga olhar para as coisas de um jeito que as coisas merecem ser olhadas. Que foi um pouco do que Scorsese falou, você colocar essa luz, ou várias luzes, para direcionar as pessoas, para guiar essas pessoas, para inspirar essas pessoas por caminhos diferentes do cinema, é você entender que existe também um caminho para cada um, dependendo do que essa pessoa é e gosta. Então não existe uma resposta absoluta para isso, né? E nesse caminho da democratização, de você ter outras pessoas na tela e também pessoas falando sobre esse assunto com propriedade, apesar assim de que, tudo bem, a pessoa não precisa escrever um texto analítico como eu e o Márcio escrever, né? A pessoa pode muito bem fazer um vídeo analisando o filme sobre a ótica dela de um jeito muito profundo. Isso sim é ser uma pessoa analista. Isso é fazer uma análise. Não é preciso falar que a pessoa é crítica ou não, não é isso. Mas se a pessoa fez uma análise profunda com propriedade dentro do que ela, do mundo dela, da visão de mundo que ela tem, enfim, das experiências que ela teve, se a pessoa faz isso com propriedade, é isso. É sobre isso, entendeu? Tipo, é sobre isso que o Bazin falava antes da novela Vade ser criada, né? Que é o cinema autoral e tudo mais. É isso que é importante, é ter esse exercício sendo feito por diversas pessoas. Não importa se você tem lá a carteirinha da Abracine, entendeu? Se você tem a propriedade pra falar sobre tal tema, é isso. Achei maravilhoso, gente. Já achei incrível até aqui. Muito obrigada por tudo que vocês falam. É sensacional. E pegando um pouquinho disso e levando pro mercado atual, já que vocês estão falando muito sobre também esse estereótipo do crítico, né? Que eu acho que é uma coisa que é um dos principais objetivos dessa conversa, inclusive. Quebrar esse estereótipo do cara de óculos olhando pro cinema com um olhar meio torto. Acho que predisposto a reclamar. Eu acho que as pessoas enxergam a palavra crítica de uma forma muito literal do dicionário. E tanto talvez não seja por aí. Não é por aí. Tanto é, Cris, que o Márcio também com certeza já viu essa piada aí do cinéfilo de Letterboxd. Gente, eu sou uma cinéfila de Letterboxd. E aí, o que eu vi muito já no Twitter, no antigo Twitter, né, o GX. Gente, é uma zoeira mesmo que fazem. É um desrespeito até, assim, de que as pessoas que veem o filme... Isso é uma outra coisa interessante. Tem gente que vê o filme como entretenimento e só. A pessoa não quer ficar pensando durante o filme. E tem as pessoas que são nós, assim. A gente gosta de analisar e de... A gente usa o tempo de ir ao cinema pra trabalhar também e pra, enfim, estudar alguma coisa. Tem gente que não faz isso. Então, a diferença entre essas pessoas, esse perfil de pessoas é muito gritante, às vezes. E na internet ficou ainda mais. Aí que surgem essas piadas aí que fazem com, né, esses cinéfilos chatos que querem analisar um filme, que querem proporcionar outra visão. Então, eu acho isso tão triste, assim, né? Tipo, acho que é engraçado em alguns momentos, mas usar a imagem do cinéfilo, do crítico, pra ser algo ruim, negativo, até pejorativo, né? Assim, às vezes as pessoas desrespeitam mesmo, falam, ai, que chato, olha lá o chato falando, sendo que é o nosso trabalho, entendeu? Sim. É complicado. Mas vou falar um pouquinho sobre isso até em primeira pessoa, assim, né? Eu não sou jornalista, sou administradora, eu comecei a criar conteúdo por amor, ponto. Não tinha nenhum objetivo profissional, assim, na minha trajetória lá no início. Recentemente, eu critiquei muito críticos publicamente, assim, no Twitter. Ah. E foi essa... Ah, eu não tava falando de você, tá, Cris? Não, mas tá tudo bem. E tudo bem que esteja também, porque eu acho que é essa reflexão que eu tive recentemente. Porque quando eu coloco crítico na minha crítica a um profissional específico ou a um tipo de profissional, eu tô generalizando de um jeito que não é justo tanto quanto, né? Porque se disserem que administradores roubam, como muita gente fala, assim, principalmente relacionado a cargos públicos, geralmente são administradores, né, que são ali responsáveis por desvios. E não é assim, não existe o estereótipo administrador. Né? Existem pessoas que atuam em determinadas áreas. Então eu comecei essa conversa que nasceu entre nós, inclusive, a partir dessa minha reflexão sobre o quanto eu estava caindo na minha própria armadilha de generalizar uma profissão e uma atuação, que também são coisas muito diferentes, a partir de um ponto de vista pessoal de determinados perfis de profissionais.
Entendi. Entendeu? E eu acho que é importante pro público até. Se eu tô fazendo isso comigo, essa autorreflexão, e a gente vê hoje na internet, por exemplo, todo mundo ocupando o mesmo espaço, a mesma plataforma, publicando as suas opiniões no mesmo lugar, isso não coloca todo mundo em pé de igualdade, de forma alguma. Existem maus e bons profissionais em todas as áreas. Então, eu acho importante essa conversa muito por isso também. Porque quem consome precisa entender o que eles estão consumindo, por que eles estão consumindo e recalcular a rota, se em algum momento eles acharem que não devem mais consumir aquele tipo de conteúdo. É que esse mundo hoje em dia está muito imediatista, a gente quer sempre ter uma resposta para tudo. É, você gostou? Você não gostou? As pessoas não têm mais paciência para conversar. E nesse mundo que não tem mais paciência para diálogo, como que vão valorizar o trabalho de um crítico? É literalmente um trabalho de reflexão, de tempo, de você conversar e trocar. Então, é complicado. Eu acho que tem um pouco desse estereótipo também construído pelas gerações anteriores e a gente tenta desfazer alguma construção que foi feita em cima disso hoje em dia. Nós, de uma outra geração, tenta desconstruir. A visão do crítico que você citou, que é até expressa no Ratatouille, você tem um personagem cujo nome é Ego, né? O nome do personagem é Ego. Ele escreve dentro de uma masmorra, ele parece um vampiro. Mas, no fundo, quando você para, ele tem uma lógica de vida, um princípio que é muito bonito. Se eu não gosto, eu não engulo. O que se espera de um crítico nesse aspecto é a autenticidade. Ele revela nessa frase alguma autenticidade. Ele vai expressar coisas boas daquilo que ele engole. Talvez ele esteja um pouco desvencilhado de suas raízes a ponto de não reconhecer o bom. Mas ele é uma pessoa coerente com essa prática. Embora ele tenha essa visão meio maquiavélica construída em torno dele, ele não é o vilão do filme, mas ele talvez até seja uma vítima dessa construção do filme. Mas também tem um problema da palavra. Eu acho que a palavra criticar é uma palavra muito mal compreendida. A gente associa a palavra criticar com colocar defeito em algo, quando na realidade o criticar do crítico não é isso. O criticar é o que a Bárbara citou, é analisar, refletir, emitir um parecer. A gente não tem nenhum desejo, eu pelo menos, eu não fui para o cinema com um grande plano mirabolante de detestar ou de não gostar de Duna. Eu fui para o cinema com um plano de, poxa, estou torcendo que Duna parte 2 seja melhor que Duna parte 1. Estou pegando filmes contemporâneos só para posicionar o argumento. A gente não tem nenhum desejo de não gostar daquilo que a gente vê, pelo contrário, se a gente visse só filmes que a gente amasse, eu acho que a gente ia ser mais feliz no mundo que a gente vive. Eu acho que a palavra crítica, ela é muito pesada, ela tem um peso, parece que aquela pessoa já vem com uma bagagem negativa juntamente dela, que talvez o termo criador de conteúdo não venha. Ah, o criador de conteúdo tá querendo me entreter, tá querendo trazer uma coisa bacana, o crítico só vai reclamar, tá vendo? Trabalha com a pedra na mão, né? A coisa desbalanceia, né, no meio do caminho. Mas, na realidade, não. Você falou, né, da gente estar na mesma plataforma, né? E hoje em dia a gente emite vozes nas mesmas plataformas, aqui as principais redes sociais. E aí a Bárbara veio e trouxe também a parte do Letterboxd. Eu vou insistir na parte da democratização, mas com o que você citou, que é a parte do autorreconhecimento, de saber o que você está fazendo, de saber o que você é, saber quem você é, e não tentar trapacear quem te ouve ou quem te lê a pensar o contrário. Por exemplo, um crítico que vai fazer uma propaganda de algum filme, saber que naquele momento ele não é um crítico. Naquele momento ele não é um crítico, e se ele for um cara bastante ético, ele nem vai escrever sobre aquele filme com algum receio de que aquela relação fique confusa. Você, como criador de conteúdo, não vai dizer, pô, tô fazendo uma crítica. Quando, na realidade, ele tá simplesmente emitindo uma opinião, muitas das vezes, não necessariamente com um estudo em torno daquilo, mas tá emitindo uma opinião de como se sentiu, e tá tudo bem, faz parte. Tem gente que gosta de saber também como os outros se sentiram, se posicionar nesse mesmo degrau. Porque a ideia do criador de conteúdo é que ele tá no mesmo degrau que uma pessoa que tá assistindo. O crítico, supostamente, estaria num degrau superior. Então, eu acho que é bom a pessoa ter honestidade com o seu público, saber dizer, poxa, eu agora, eu tô sendo criador de conteúdo, tô sendo crítico. A Bárbara, quando ela citou aqui, quando ela tava na Virgínia, ela tava fazendo curadoria, ela misturava seu embasamento crítico, mas ali ela tava dando dica. É. Então, eu acho isso legal, essa parte do autoconhecimento. A gente precisa ter esse processo. Sim, inclusive, no momento, eu não estou mais fazendo críticas, né? No Adoro foi, meu mergulho ali
ali que eu fiz... Gente, juro, acho que foi umas 500 críticas pra cima. Então, eu fazia 5 por dia, às vezes, em festival. Então, enfim. Mas, assim, eu acho que o crítico... A crítica, ela é uma opinião pessoal, por essência, mas ela se destaca por ter embasamento teórico, técnico, né? Mas eu não acho, assim, eu acho que hoje em dia o crítico não tá mais nesse degrau acima, né? Acho que esteve por muito tempo. Mas hoje em dia, com o Instagram, com o TikTok, com a forma de fazer vídeo, acho que a crítica em vídeo é uma coisa que dá muito mais acesso, né? A gente tá aqui conversando, então a gente se sente na roda. Então, quando a pessoa faz até mesmo... A gente tem vários colegas, né, que fazem críticas em vídeo, colegas muito bons, assim, e que fica um papo mais leve. Mesmo falando sobre, às vezes, um tema mais sério, né? Uma temática mais complexa. Então, eu acho que, por muito tempo, o crítico ficou nesse pedestal. Só que eu acho que agora, com a criação de conteúdo e as muitas opiniões que a gente vê no Instagram, no TikTok, e que a gente fica mais próximo das pessoas, acho que existiu essa quebra, né, de ser elitista, da crítica ser elitista. Acho que hoje não é mais tanto assim. Quem quer ler, vai ler. Agora, quem quer ver o vídeo e mesmo assim ter um conteúdo legal, mesmo que seja só uma opinião, porque é isso, a gente às vezes só quer uma opinião, a gente só quer, tipo, ah, que legal, é verdade, essa pessoa pensou a mesma coisa que eu, esse criador pensou a mesma coisa que eu, ou não, e aí discutir nos comentários de uma forma educada, né, espero sempre. Muito tempo as pessoas enxergaram a crítica como uma aula, né? Eu vi um filme e agora eu vou receber uma aula sobre esse filme e entender o que eu não entendi. Eu acho que hoje as pessoas buscam identificação, né? Eu, tipo, nossa, eu gosto tanto dessa pessoa, ela pensa como eu. Vai muito por esse caminho leve mesmo que você falou. Exato, exato. E tem muita relação com o texto também, né? O texto é mais formal do que o vídeo, né? A gente tem que dar o luxo de poder cometer erros de português conversando ou rearticular o pensamento no meio da frase, faz parte da mídia. Mas no texto isso é impensável, né? Imagina você deixar um erro em português evidente só se tiver um estilo próprio. Então você tá preocupado com a forma, o texto é muito mais formal. Exatamente. E hoje, para vocês, qual é a maior dificuldade, assim, da profissão crítico e o que vocês mais amam no cenário atual? Olha, dificuldade, eu acho que tá justamente nessa confusão entre o que é ser crítico e o que é ser criador de conteúdo. A gente tem aí algumas histórias, assim, de vezes que não fazem mais cabine de imprensa e sim sessões para influenciadores. Mas, poxa, o crítico, querendo ou não, também é um influenciador. A pessoa que acompanha o crítico, não é que ela vai ler a crítica depois de ver o filme, né? Normalmente é assim. Mas o crítico, por si só, ele influencia em ideias, em formas de pensar, em até trocar a opinião. Tipo, você pode sair de uma sessão com uma opinião e falar com outros amigos críticos ou ler um texto e falar, putz, é verdade, eu não vi dessa forma. Interessante esse ponto de vista. Isso sim é influenciar. E não tirando o mérito de quem influencia para levar a pessoa ao cinema. A gente ama cinema, a gente quer que os influenciadores levem as pessoas ao cinema. Essa nuvem de confusão que tá rolando entre criação de conteúdo e crítico é o que mais me incomoda no momento. Até porque algumas assessorias também estão com esse problema de identificar. E isso confunde todo o mercado. E o crítico se sente desvalorizado. Então, acho que essa é a maior dificuldade. E somado ao que a Bárbara falou, eu acho também que é muito difícil nas mídias atuais. Eu acho que isso sempre foi difícil. Isso é aquela velha história de que a gente disse que no tempo dos nossos pais era melhor. Eu acho que isso sempre foi assim. O problema é que a gente está vivendo na pele e a gente vai terceirizar para o momento que a gente vive. Mas é mostrar para o mundo que crítica é relevante. Porque a ideia de que crítica... Por que seria relevante uma terceira pessoa que não... Eu, espectador, e que não o artista que criou, mas uma terceira pessoa enunciar uma proposta original, enunciar adjetivos, enunciar substantivos, o que quer que seja. Por que seria importante e relevante essa pessoa? E num ponto crítico, detalhe, né? Dentro de uma ótica mais crítica, que vai falar de história, que vai falar de linguagem, de cinema, que eu tô citando, né? Que vai falar, por exemplo, da carreira do diretor, tentar relacionar aquele filme dentro da carreira do diretor, tentar discutir tema, enfim. Fazer um monte de coisa que normalmente uma crítica pode fazer em determinado momento. Como que eu vou mostrar para essa pessoa que é relevante ter um terceiro que democratize esse conhecimento que hoje a gente sabe, o conhecimento é acessível, a gente pode ver quantos filmes a gente quiser, grande parte dos filmes você encontra de diversas maneiras possíveis, não citarei quais, legais ou não. Você pode ter opiniões das mais diversas estirpes possíveis. Como que você vai dizer que é relevante essa terceira pessoa tá adicionando um conhecimento ou tá adicionando sua experiência com o filme para a vida dela. Então, eu acho que isso também é muito difícil. Só que eu acho que essa dificuldade sempre existiu. Ela só está exponencializada por causa do meio no mundo contemporâneo que vivemos. Mas eu acho que sempre
houve isso. Juntamente com o que a Bárbara citou, né? Essa confusão, essa incerteza do mercado em relação a nós, em relação a criadores de conteúdo, influenciadores, enfim. É complicado até para eu falar, porque eu vivo a dupla face, né, Bárbara? Ao mesmo tempo que eu sou crítico, eu também sou criador de conteúdo, né? Mas é aquilo que eu citei, é saber se separar, é saber que agora eu tenho uma linguagem diferente porque eu tô fazendo uma outra coisa. Eu vejo isso muito em tapete vermelho hoje em dia. Às vezes a gente vê, não só no Brasil, mas no mundo inteiro, né? Eu conheci, por exemplo, no Tudum da Netflix no ano passado, uma influenciadora que é jornalista, se eu não me engano, ela é indiana. E quando ela vai para um tapete vermelho, ela tenta fazer ali, no pequeno acesso que ela tem a todo mundo que está passando no tapete, pequenas entrevistas profundas, assim. As perguntas dela têm sempre uma subcamada, sabe? E eu acho que quando a gente acompanha esse tipo de evento internacional, a gente vê pessoas do mundo inteiro ali cobrindo, inclusive do Brasil, tem algumas perguntas que, cara, as pessoas estão num tapete vermelho, com monstros do cinema passando na frente dela. De repente, a pessoa pega o microfone e faz uma pergunta que você fica... Você tinha 5 segundos com essa pessoa e foi isso que você entregou pra ela, sabe? Então, eu acho que isso também é uma coisa que dá essa bugada aí de mercado, né? Você leva uma pessoa pela relevância, talvez, de rede social que ela tenha pra um momento e uma oportunidade como essa, que pra alguns é glamour, pra outros é uma grande oportunidade, né? De conversar com esses profissionais. E a pessoa desenvolve o que ela desenvolve no trabalho dela de rede social, que é uma piada, uma brincadeira ou outra. Então, tem muito isso também que o mercado tem enfrentado, eu acho, como grande dificuldade. Eu acho que tem momentos e momentos a cada tipo de profissional, sabe? E os próprios atores estão ficando desgastados com isso. Eu não sei se vocês observam isso em entrevistas, em junkets internacionais que a gente faz. Eu vejo muita preguiça e tristeza no rosto de muitos atores, eventualmente. Mas quando você faz uma boa pergunta, eles ficam... A pessoa quase que vem a vida de novo dentro dela, né? Do tipo, ai, finalmente, vamos conversar. O profissionalismo da pessoa, né? Vai, do preparo. E aqui eu acho que foge até um pouco do fato da crítica, do jornalista, do criador de conteúdo, mas eu acho que é o preparo mesmo. Tem momentos, a gente também tem momentos, a gente tem dias bons, a gente tem dias ruins, mas eu vejo muito despreparo, não no sentido de não sou capaz de fazer aquele momento, de registrar aquele momento, mas no mínimo, sabe, de estudar alguma coisa. Eu sempre lembro de um caos, isso é documentado, de uma artista que foi entrevistar o John Cusack, e pergunta, poxa, mas eu gostei muito do seu trabalho em Beleza Americana. Ele olha pra ela e diz assim, gente, Beleza Americana? Eu não tô em Beleza Americana. Não, você tá. Aí ele, não, eu não tô. Não, eu te vi em Beleza Americana. Tá, não era eu. Porque isso é uma coisa tão que básica. Vergonha. Pois é o despreparo. Eu acho que é aquilo... Eu acho que existe um equilíbrio legal, né, Cris e Bárbara, nesse aspecto. Por exemplo, uma pessoa que tem uma identidade muito forte, por causa que já se tornou também um artista por si só, um influenciador digital, que já se tornou um artista por si só, eu acho coerente até com a própria autoralidade dele, que ele faça uma pergunta que já tenha no meio dele, né? Pode não ser uma pergunta muito específica sobre cinema e tal, e que pode casar, pode funcionar naquele momento. Mas o que eu sinto é que há uma necessidade, e eu não sei se vocês percebem a mesma coisa, de que aquele momento, aquela oportunidade que a gente tem, seja um grande corte pro TikTok, por exemplo. Nossa, sim. Você resumiu muito agora, sim, esses momentos. É a sensação que eu tenho. Falei, essa pessoa não queria conversar, ela não queria trocar, ela queria aproveitar. Exato. Vou dar um exemplo, na mesma entrevista de Scorsese, Bárbara, te prepara. Se vocês quiserem, vocês podem encontrar isso no site do Festival de Berlim, porque tem toda a coletiva. Teve um garoto, e tinha um monte, cara, a sala tava lotada, jornalistas do mundo inteiro, e tinha um garoto, ele não vai nos ouvir porque ele não vai entender o nosso idioma, que é um garoto búlgaro, tinha 20 ou 21 anos de idade. Ele tava no centro da plateia e ele levanta a mão. Naquele momento que ele levanta a mão, ele leva pro Scorsese um frame de Os Infiltrados impresso e pede pro Scorsese para interpretar a cena que o Jack Nicholson interpretou. E durante 2 minutos ele interpreta uma cena do Jack Nicholson de Os Infiltrados na frente do Scorsese. Ele não tá querendo. Ele mesmo interpretou? Não, ele disse, deixa eu interpretar a cena. E todo mundo se olhou assim, meio assim. Ele queria um corte. Ele não queria pegar 80 anos. Um emprego, né? Ele não queria pegar 80 anos de experiência daquele homem e trazer alguma coisa. Eu não queria nem fazer uma pergunta, porque houve perguntas, o que sua mãe faz que você gostava de comer pro Scorsese? Tipo, qual era a sua comida favorita da sua mãe? Tá? Umas perguntas assim meio... Mas ok, eram perguntas. Ele nem isso quis. Ele quis
o corte. Eu acho que isso existe muito. Eu quero viralizar, nem que seja pelas razões erradas, nem que seja mostrando quão tosco eu posso ser diante, sabe? Eu acho isso... A coragem que eu tenho, né, diante dessa pessoa. É triste, né? Porque a gente vê muitas coletivas e até virou piada, assim, aqui em São Paulo. É de gente que faz pergunta falando de si, né? Não faz pergunta pra ouvir a pessoa que vocês estão falando aí, gente. É sobre mim, é sobre eu. Eu estar aqui na frente por vocês, eu sei lá quem, qualquer pessoa, qualquer talento Sim. que venha de fora, né? Mas só uma reflexão, né? Hoje em dia tá muito na moda as coisas rápidas, né? Tipo, imediatismo, como eu já falei. Então, as próprias marcas, as empresas estão focadas em pessoas que produzem conteúdos rápidos. Tudo bem, mas assim como na moda, né? Que assim, a coisa, algo entra na moda e sai da moda rápido. Isso talvez um dia também saia da moda. E o que vai ficar, né? Eu acredito que a crítica, que o conteúdo, que a complexidade, o olhar aguçado vai ficar. Então, eu acho que as duas coisas podem coexistir. A gente produzir conteúdo e a gente fazer crítica. Super dá pra fazer isso. Mas eu acho que também não é pra você virar as costas pra crítica e pra quem produz conteúdo que demanda tempo, que demanda horas pra você, às vezes, escrever um texto, né? Sei que pras marcas é muito mais fácil você chamar alguém que vai fazer um vídeo super rápido ali, que edita no próprio celular, entregar algo super legal e chamar público, né? Tudo isso que vocês estão falando conversa muito. Vocês assistiram The Bear? Sim, amo. Essa segunda temporada, ela é muito sobre isso. O chefe, de fato, ele vem de uma formatação muito acadêmica de chefe, quadradinha dentro de todos os padrões e das arestas ali de ser um chefe de um grande restaurante. E quando ele assume o outro restaurante, ele acha que é ruim por ser popular demais e sem procedimentos e processos. E aí eu acho que na segunda temporada ele encontra esse que talvez seja o futuro que a gente deseja para essas criações de conteúdo, porque ele faz com que o restaurante suba um nível, mas continue atendendo aquela mesma população que já consumia o que tinha no cardápio, de um jeito bem feito, com processo, com uma regra básica ali por cima que demonstre um respeito a quem está consumindo. Nossa, eu perfeito. Acho que talvez a gente caminhe para aí, pelo menos é o que eu desejo e eu imagino que vocês também. A gente caminha para esse híbrido, sabe? Porque piadistas sempre vão existir. O Sérgio Malandro sobreviveu quantos anos sendo o Sérgio Malandro aqui no Brasil, né? Entregando o entretenimento dele que era compreendido por quem era fã dele. Mas, do outro lado, sempre teve gente defendendo algum tipo de profundidade no entretenimento e na televisão. Então, eu acho que talvez a gente caminhe aí para uma segunda temporada de The Bear na vida real, dentro da crítica e da criação de conteúdo. Gente, os próprios talentos defendem, né? O conteúdo, a valorização deles. Sim, sim. O crítico defende o entretenimento. A gente ama entretenimento também. Lógico. Sim. De qualidade, mas a gente ama entretenimento. Ou que a gente considere jogo de qualidade, mas a gente ama entretenimento. Mas eu também gosto de coisas sem qualidade, gente. Às vezes eu quero desligar meu cérebro, eu quero só ver algo pra ver, assim, entendeu? A gente é humano. A gente quer um pouco de tudo. Sim. Essa comparação que a gente faz com profissionais até do entretenimento, essa inspiração, e pega um pouquinho do que o Scorsese também falou para sua pergunta, essa questão do direcionamento, né, da luz, assim, do crítico servir como um guia dentro do entretenimento de alguma forma. Eu consumo muitos conteúdos que são dos mesmos diretores e mesmos showrunners e mesmos produtores por amar essas pessoas e o olhar que elas têm. Então, eu tenho estilos definidos por pessoas, sim. E quando essas pessoas recomendam qualquer coisa nas redes sociais delas, sejam livros, outros filmes, às vezes um artista plástico, alguma coisa, eu faço muita questão de ir lá e consumir o que essas pessoas estão indicando de qualquer área, porque eu confio no olhar delas sobre o mundo. E eu acho que talvez as redes sociais, até pela massificação de conteúdo e viralização de conteúdos muito rápidos, a gente não tenha esse tempo. Talvez a gente esteja interrompendo esse tempo de entender o que o outro está falando e tentar ver mais desse outro também. E aí, o que eu, Cris, espero do futuro também é um pouquinho de calma, talvez desacelerar um pouquinho nesse processo para a gente poder conseguir pensar, né? Para a gente conseguir interpretar as coisas e assimilar as coisas. E, gente, Duna é um exemplo. Não sei se Márcio gostou. Você gostou de Duna? Você deu muitos exemplos de Duna. Fiquei um pouco em dúvida. Eu acho que há uma paixão muito típica de grandes, como é que eu posso citar? De grandes marcos midiáticos e outras mídias, intermediáticos. Tá. Então, acho que há um grande fascínio por isso, mas eu acho um filme apenas ok, eu não consegui ir além de ok. Tá.
Não, eu mas eu acho que muito. É isso. É, mas eu acho que é isso, né? Eu acho que também é muito sobre como você se conecta com as coisas. É, né? Entendeu? Olha como a crítica é uma opinião pessoal. Eu gostei muito de Duna, eu achei melhor do que o primeiro, achei mais profundo, achei que ele entra na mitologia do livro e tudo mais. Uhum. E o Márcio não gostou tanto. E cada e um vai correr sobre. E eu tenho certeza que a Bárbara vai dar uma ideia original muito bacana pelo fato de ter gostado de Duna, e eu vou dar uma outra também bacana, e elas não vão se anular. Sim, exato. Sim, sim. E é impressionante, assim, como a gente precisa mais desse equilíbrio, né? Mais dessa compreensão de que se você gosta de giló, eu posso não gostar. E o giló continua sendo um giló maravilhoso, lindo, que a natureza nos ofereceu, não é? Mas eu sinto te dar uma má notícia, Cris. Você falou que você espera para um momento de mais calma. É verdade que tem esse movimento do slow posting, dos vídeos mais longos, que não precisam recorrer a tantos artifícios para engajar a sua audiência ou para manter a sua audiência atenta. Mas eu acho que a gente caminha, né, pela própria natureza da tecnologia no sentido oposto. E cada vez mais que a tecnologia se afunila para capturar nossa atenção, e aí a gente está entrando na tridimensionalidade, na realidade virtual, desculpa. Tridimensionalidade eu acho que o mundo ainda é. Eu não estou vendo o mundo plano ainda. A gente está cada vez mais ficando imerso em si próprio, meio que alienado num aspecto, insensível em outros aspectos, porque o que nós não percebemos, eu acho que talvez a Bárbara consiga sentir o que eu vou dizer agora. Quando a gente termina um festival de cinema, vamos supor que a Bárbara viu 30 filmes em uma semana, quando você chega no 30º filme, você sente uma algo que sai do seu corpo, parece que, ao mesmo tempo que você viu 30 filmes, você se sente culpado por talvez não ter vivido 30 filmes. Porque é tudo muito rápido. É um treinamento que a gente faz como crítico, quem cobre também festival faz isso, mas é uma coisa muito rápida. Quando você tem muita coisa, quando você tem muito conteúdo, quando você tem muito filme, quando você tem muitos sentimentos, acaba que você não tem nada. Nada. Você não elabora nenhum. Você está sempre esperando, e aqui eu vou usar um termo que eu acho que, desculpa, mais analógico, você está esperando sempre a próxima droga. Você está sempre esperando a próxima dose para te manter, continuar te mantendo em torpor, continuar te mantendo insensível, e em nenhum momento você vai passar dessa insensibilidade. Você termina a Duna, uau, o que vem depois? Uau, veio um outro filme, o que vem depois? Você fica assim, você não para. E diz, calma, porra. Vamos supor que você gostou muito de Duna. Pô, cara, que filme legal é Duna, né? Porque Duna é um filme que tem cenas de ação grandiosas, cenas intimistas, fala de religião de uma perspectiva inteligente, não de uma religião, não fala mal de espiritualidade, mas fala como religião pode ser usada para controlar massas. Sim. E não, você está só empolgado pro próximo. Você não para, você não sente, você não, usando o termo de terapia, você não elabora nada. Então acho que a tendência é só piorar. A gente vai tentar, o nosso papel como crítico também, talvez seja retardar esse processo, que eu acho que ele é inevitável. Aí vai haver uma grande ruptura e talvez nasça um novo modelo, mas eu acho inevitável. Eu acho que a gente caminha para isso pelo excesso. Tem muita coisa acontecendo. Toda semana estreiam 30 filmes. O que eu vou fazer com 30 filmes, né? Antigamente eram 2, 3, agora são 30. Nossa, por e isso? Sério, gente. E sério, pelo então, amor de Deus. 500 episódios por semana e as pessoas querendo que você fale de tudo. Mas aí eu não durmo, eu não como, eu não tomo banho mais, porque eu só vou ver série a vida inteira. É. Nossa. Mas eu acho que no que o Márcio falou, acho que uma conclusão que eu tiro é de que tudo bem, o mundo vai mudar, o caos sempre vai existir nesse mundo que a gente trabalha. Mas o importante é manter a sua essência. É entender o que, que você quer fazer ou não. Eu entendi, desde quando eu comecei a trabalhar no Adoro Cinema, que eu prefiro escrever do que falar, às vezes, sabe? Eu não gosto, às vezes, de fazer stories falando. Eu prefiro fazer stories escrevendo, sem aparecer, sem falar. Eu acho que entender os seus limites, entender o público pro qual você fala e manter a sua originalidade, eu acho que esse é o segredo pra gente tentar sobreviver nesse mar de muitas novidades, né? De muita coisa. É muito. É simplesmente muita coisa. Sim, sim. E não tem como a gente estar em todos os lugares ao mesmo tempo, fazendo absolutamente tudo ainda que o mercado bem, né? demanda. Nossa, se você for a Michelle e eu. É, aí dá pra gente fazer isso. Super valorizado eles pra vocês? Tudo em todo lugar ao mesmo tempo? Ah, é um
pouco. Eu revi recentemente, eu acho bem legal, mas eu não acho tudo isso que fala. A revolução do cinema. É, não. Então, tem uma coisa que eu vi o filme quando lançou no Brasil, no cinema brasileiro, foi muito antes do Oscar, né? Ele lançou no início do ano, sim, no início do ano retrasado, se eu bem me recordo, no meio do ano retrasado, não lembro bem agora. E eu saí do cinema, eu me lembro que eu dei 5 estrelas. Eu nunca apago as coisas, porque eu acho que é importante. Crítico tem isso também, né? Porque o crítico não é a mesma pessoa no outro dia. Os críticos mudam, a gente não é obrigado a amar os filmes como a gente amou. Eu não revi Tudo em Todo Lugar ao mesmo tempo, mas eu também não me arrependi de ter escrito uma crítica que eu dei 5 estrelas pro filme. Mas depois eu senti, eu acho que a Bárbara entende, eu senti dizer... Eu acho que se eu revir esse filme vai cair esse 3,5, 4. Usando avaliação, eu gosto muito de avaliação, mas eu tenho certeza que eu fui muito mais daquela empolgação e eu, a capacidade de eu perceber isso é bom pra mim também, como profissional. Eu fui um pouco mais de uma empolgação momentânea do que necessariamente de uma revolução, bem entre aspas, tá? Que inclusive até fiquei muito incomodado com a atenção que foi dada pro filme e não sei também se isso interfere ou não, em detrimento aos filmes, mas que foi um filme que de fato me emocionou, que sempre que eu lembro eu fico tocado, que foi um filme que disputou com ele no Oscar naquele ano específico. Mas eu acho um pouco supervalorizado, mas eu acho muito bom. Eu acho que se eu revir, eu vou continuar achando muito bom. Talvez eu não ame como eu parecia amar. E acho que tá tudo bem também. É isso que você falou. A gente não é a mesma pessoa todos os dias. E às vezes a gente ama muito uma coisa e aquilo ali é a melhor coisa da nossa vida. E de repente amanhã a gente descobre uma coisa nova e substitui, tá tudo certo. Não pessoas, tá, gente? Filmes e séries. Por favor, sim, não me entendam mal aqui. Botado pessoas aqui no caderninho para substituir pessoas de repente. Eu queria muito que a gente falasse um pouquinho do Oscar desse ano, só brevemente para vocês contarem pra gente os seus favoritos, quem vocês querem que tenha mais destaque lá na premiação. Eu acho que a gente já tenha visto mais ou menos para onde a galera lá dos Estados Unidos está caminhando de opinião. Se vocês estivessem lá com poder de decisão, quem vocês gostariam de ver? Olha, gente, eu daria o Oscar de melhor filme, adivinha pra qual filme? Assassino de Valor das Flores. Ah. Eu faria o mesmo que a Bárbara. Eu não coloquei o Assassino da Lua das Flores como o melhor filme do Oscar. Eu prefiro Zona de Interesse, aí tem uma razão muito boa. Mas é porque eu acho que pro Martin Scorsese seria o Oscar pro final da carreira dele. O Zona de Interesse não vai se transformar e não vai se transmudar para um Oscar, mas pro Martin Scorsese sim, então eu premiaria. Muito bom. Eu também, eu acho que vai dar o Nolan como direção e eu gosto muito dessa ideia, assim, porque eu sou muito fã dele, eu acho que ele é um diretor muito completo. Eu até vou ser meio ousada aqui, vou falar que ele até me lembra um pouco o Kubrick, a carreira dele. Porque o Stanley Kubrick, ele transitou por vários gêneros. E o Nolan também tá fazendo isso, né? Ele já fez aí ficção científica, agora veio aí com um drama de guerra, um story. Já fez suspense, já fez drama, já fez ação. Poxa, ele fez Batman. Então, ele é um diretor muito bom, que merece esse reconhecimento. E Oppenheimer é um grande filme. Eu só não daria melhor filme também, sabe? Porque eu acho too much. Mas eu acho que direção ele merece bastante. E eu queria ver Barbie vencendo alguma coisa, sabe? Porque também esse é outro marco pra esse ano aí que a gente teve. Só que... Ah, outro filme que eu amei, passando bem rapidinho, é Anatomia de uma Queda, que eu adoraria que vencesse roteiro original. Eu acho que vai. Eu acho que vai também, Marcos. É, imagina se adaptado vai da Barbie também. Poxa, seria tão legal. Ah, eu já acho que não. Eu acho que adaptado vai mesmo pro... Eu vou dar um motivo. Eu acho que vai pro Oppenheimer porque eles comentam muito desse roteiro. Eles falam que é uma das oitava maravilha do roteiro, da arte do roteiro, porque ele é escrito em primeira pessoa. Sim, que é algo que os artistas não estão habituados. Para quem está nos ouvindo, fato, o roteiro é um ótimo roteiro. Descritivo. Ele não é subjetivo, ele é descritivo, está descrevendo uma cena. Personagem X entra em tal sala, sente tristeza e tal. Não, ali não. É tudo em primeira pessoa. É um diário, sim, quase, né? É, eu acho que dá o Oppenheimer, sabe? E como mas, olha, o outro... para o Assassinos, a não indicação dos Assassinos, acho que soma pra isso. É, exatamente. Eu ia falar do Assassinos, que adoraria que fosse indicado, porque quando eu li o livro depois de ver o filme, e eu vi o quão incrível é o roteiro de Assassinos, da Lua das Flores. Porque a história da adaptação é muito bonita, né? Todo o processo de adaptação desse filme é muito precioso, sim. Muito, Cris. E assim, a investigação do David Grant, né, que também escreveu o roteiro, é esplêndida, assim, é uma história que parece que não é real mesmo, é surreal que isso aconteceu, uma pena que não foi indicado. É. E ator e atriz, Bárbara? Paul Giamatti?
Não, eu acho que vai dar Killian Murphy. Não, mas tu votaria nele também? Votaria, claro. O Paul Giamatti, meu Deus. Ah, sim, eu votaria no Paul Giamatti também. O Paul Giamatti e os Rejeitados. Ele tá tão bem no filme. Esse filme é engraçado, né? Porque eu vi críticas muito complexas sobre o filme, muito profundas. E pessoas falando assim, mas parece que alguém pegou uma câmera e gravou, sei lá, um vídeo caseiro. E esse filme aqui. Então é muito engraçado que trouxe duas impressões muito extremas sobre a mesma produção. E é muito isso, porque é um filme muito acolhedor, né? Ele mexe com o nosso coração de um jeito muito especificamente especial, assim. É um filme muito especial. E o Paul Giamatti é um ator, assim, fantástico, que eu acho que pode dar surpresa aí, pode dar o Paul Giamatti, assim, vai saber. Mas eu acho que a principal categoria da noite de domingo vai ser Emma Stone ou Lily Gladstone. E ou aí? Sandra Hüller. Imagina se dá Sandra Hüller. Ah, eu votaria na Sandra, mas eu acho que não dá a Sandra. Não vai. Acho que não. Acho que não. Mas quem vocês acham que vai? Eu acho que vai dar Lily. Eu acho que vai Lily? Dar Lily. É. Eu vou tentar, eu acho que é assim que vai funcionar o pensamento da maioria da academia. Quero ver se vocês concordam. É bem parecido com o ano passado. Ano passado você tinha Cate Blanchett e a Michelle Yeoh. Uhum. Eu não acho que vocês vão discordar que a Cate Blanchett está numa atuação arrasadora em Tar. Sim. Uhum. Não é que a Michelle estava pior. É só que a Cate Blanchett estava, tomava a tela. Mas aí, um votante pode pensar, poxa, mas eu vou dar o terceiro Oscar pra Kate com 50... Ela tinha 54 anos de idade. Ela vai ter o mesmo número de Oscar da Meryl Streep e da Frances McDormand, que estão vivas agora. Será que ela não vai ter outra chance? E será que a Michelle Yeoh vai ter outra chance? E será que não é legal premiar uma asiática? A segunda mulher não branca na categoria, porque é a única premiada pra Hail Mary. Eu acho que o mesmo reflexão pode se aplicar a algumas cabeças de votantes, que são as cabeças de votantes antes que não fazer a diferença. Vão dizer, tá, a Emma Stone é muito nova, a Emma Stone tem o quê? 30 e poucos anos, vai ter 2 Oscars? E a Lily, será que ela vai ter uma outra chance igual a essa? A Emma Stone com certeza vai ter, a Emma Stone é uma atriz, e ela vive um momento muito bom, e a aparência que nós lemos, como a Margot Robbie, é que ela vai manter esse momento, não é simplesmente, ela não vai desaparecer, ela vai manter esse momento. Mas ao mesmo tempo, a Emma Stone é o papel da carreira dela. Tipo, vi uma atuação tão... Até me arrepia, porque assim, eu vi duas vezes, né, o Pobres Criaturas, que eu amo de paixão. A segunda vez, eu só olhei pra ela. Eu fiz esse exercício, eu só olhei pra ela. E é inacreditável a jornada que ela traz pra essa personagem. Ela e o Yorgos Lanthimos é um negócio genial. Assim. É tipo a Barbie. A história é parecida, inclusive. Sim. Né, de uma mulher que vai se redescobrindo no mundo real e que vai tomando para si essa segurança feminina. É incrível. Deixo claro aqui que eu vou ficar super feliz por qualquer uma das duas, seja a Lily ou... Das três. Se der Sandra Hüller... Corta para a Bárbara triste no domingo, porque não foi nenhuma das duas. Corta para a Bárbara triste, porque foi a Annette Bening. Exato. Annette, adoro você, amiga. Ela, sim, fez Beleza Americana. Eu amo esse filme, eu amo ela. Mas eu acho que das cinco, ela é a mais fraquinha. Só que, assim, a Sandra Hüller, ela é um evento. Aquele filme é um evento e ela é o filme. E aí, eu acho que se der Emma, ótimo. Segundo Oscar da carreira dela, ela é super nova. Mas se der a Lily... Vai ser também um evento, vai ser uma não só de representatividade, mas também porque ela é o filme, ela é o coração do assassino, né, da Lua das Flores. A gente não estaria tendo essa conversa se ela fosse indicada na categoria certa, porque pra mim ela é a atriz coadjuvante do filme. Eu ia falar isso. Eu fiquei muito com um desconfortinho, assim, dela ali na categoria de melhor atriz. Porque ela é protagonista, nem isso, né? Ela não tá nem no limite como protagonista, porque ela some. O filme tem 3 horas e meia, ela tem 58 minutos de filme. Ela é vítima das ações do Ernest no final da série. Mas ao mesmo tempo tudo acontece por conta dela. Por causa dela. Eu sempre pensei, poxa, se ela fosse indicada em atriz coadjuvante, tudo bem, eu também adoro a Davine Joy Randolph, mas não ia dar pra ninguém. Ia ser a Lily que ia ganhar. Se eles colocassem atriz coadjuvante pra ela, mas indicaram como atriz. Se a Lily levar também, óbvio que não tem como você reparar historicamente o que aconteceu ali com aquele povo e o que a mostrado no filme, mas de alguma forma é uma devolução, né? Eu não consigo chamar de reparação porque eu não vejo possibilidade de reparar, porque foi um crime cometido, não tem como. Mas de alguma forma devolve o valor, porque é isso que você tira, né? Quando você
faz uma chacina de um povo. Você tira o valor da vida dessas pessoas. E ela, o tempo inteiro, quando ela entra nos tapetes vermelhos durante toda a temporada de premiações, ela traz o povo junto, ela traz a origem dela, ela se comunica na língua dela, né? Em todas as entrevistas, ela faz muita questão de É lindo. pontuar a cultura dela. Então, eu acho que traz, recupera um percentual de valor ali que foi tirado também. Eu acho que é muito importante nesse sentido. Mas eu concordo que a Emma, ela é um evento esse ano, Que assim, nesse incrível, filme. que atriz, gente, que atriz, que É. orgulho de ver. Eu já amo ela em La La Land, Sim. ela é maravilhosa desde o início da carreira. Easy A, Sim. todos os filmes que ela faz, ela brilha, mas nesse tá especial. Eu acho que ela Ah. encontrou um diretor, consegue tirar o melhor dela, assim, a favorita, eu Sim. acho já fantástico, e eles dois trabalham muito bem. Eu tô achando, Sim. inclusive, que ela tá indo numa vibe um pouco distante, diferente da Margot, que é uma vibe mais papéis esquisitos, no sentido de esquisitos que faz parte, integra bem, seja pela narrativa, seja por ela. Tem as Sim. séries, né? Ela agora The saiu Curse? The Curse, Sim. teve Maniac, que ela fez com o Jonah Hill, que são séries bem Nossa, esquisitas. sim. O adjetivo casa bem, aqui não é nada propositivo, é adjetivo Total. mesmo. E teve a favorita, que pela forma com que é encenada, também é um pouco estranha, um pouco off. Embora não seja necessariamente uma mulher esquisita, ou dentro de um mundo que ela é retrabalhada, mundo diferente do qual a gente está. Mas ali, o tratamento do Yorgos é para provocar estranhamento, para provocar esse desconforto. E eu acho que ela está trilhando. É interessante, porque ela era uma atriz que poderia muito caminhar pelo caminho do convencional, né? E eu gosto De de uma atriz Kate Winslet, eu vejo. Ela poderia seguir o Sim. caminho da Kate Winslet, que foi o que. Eu tenho muito medo da Margot Robbie por aí, inclusive. É uma referência assim, que eu tenho de atriz muito jovem que ganhou um destaque absurdo e foi para um caminho ali que não era esse, né? Eu tenho muito medo da Margot seguir. E eu acho que a Margot está se identificando mais como produtora do que como Isso que eu ia falar, protagonista isso que eu ia em muitos falar. Ela momentos. escolhe muito bem os trabalhos dela, eu acho que ela não vai É. cair nesse esquecimento, assim. Não, É. eu não acho, Tenho não. medos, tenho medos. Mas eu acho que o que Greta e Margot fizeram, quero só pontuar, reclamei muito publicamente, continuarei reclamando, porque sou devota de Barbie, defensora para sempre. Mas eu acho que as duas, isso que elas fizeram em Barbie é como se a gente tivesse visto, sei lá, uma supernova, sabe, acontecendo. É. Universos nascerão a partir disso que elas fizeram. E eu estou muito pronta para defender esses universos no Sim, futuro. É isso, assim, sim. que eu acho. Greta tem toda minha Minha atenção admiração. eterna. E qual dica vocês deixariam para quem está assistindo a gente e sonha em trabalhar com o que vocês trabalham, sonham em cobrir festivais, em um dia entrevistar o Scorsese e encostá-lo contra a parede e deixá-lo balbuciando sobre o filme polonês no alto da montanha do nada? Eu amei essa parte, inclusive. O que que vocês deixariam de dica para essa galera? Olha, eu acho que o principal é ser curioso e veja muitos filmes. Eu acho que tudo começa na tela, né? A gente começa assistindo. Eu comecei a minha carreira assistindo filmes quando era criança. Isso foi sendo levado ao longo dos tempos. Estude muito, estude, seja curioso, procure ler sobre nomes que marcaram época no passado. E também conheça, né, diretores e diretoras contemporâneas. E também acompanhe pessoas, né, que fazem um trabalho com o que você quer fazer. Eu recebo muita mensagem de alunos de jornalismo ou de rádio TV, pedem dicas, que né, fazem essa mesma pergunta para mim, Cris. E eu acho sempre tão legal, assim, estar nesse lugar, sabe? De, tipo, quem sou eu para ficar dando dica para alguém? Mas eu acho que se for para dar dica, Imagino. seriam essas, assim. Porque eu acho muito legal ser curioso e querer ver o máximo de filmes. Eu acho que esse é o mais importante. Eu vou somar as duas dicas. Eu concordo com as duas, curiosidade, estudo, eu vou somar mais duas. A primeira é respeito. Eu acho que o papel do crítico, antes de mais nada, é respeitar a arte que ele viu. Eu tomei uma decisão profissional já tem alguns anos, que é não fazer lista de piores do ano. Veja que eu faço críticas negativas, mas eu não tento me locupletar com uma coisa tão imediatista quanto uma lista de piores, porque eu acho que o nosso trabalho em direção à arte, ele tem que ter respeito. Se você for criticar um filme, e literalmente aqui agora eu estou usando a palavra criticar, por exemplo, de apontar um defeito, algo que te incomodou, seja respeitoso. A arte existiu antes de você, a arte é maior do que a crítica nesse aspecto. Respeito é muito legal, né? A gente vê muito jovem crítico tentando desmerecer carreiras de diretores de 20, 30 anos consolidadas. Isso eu vi recentemente, gente. Eu vi dizendo, ah, talvez o Michael Mann não sabia o que estava fazendo. Aí eu parei, eu botei isso no Twitter na hora. Eu disse,
Jessica. Michael Mann, ele dirigiu Fogo Contra Fogo, Uniforme. Cara, tem quase 50 anos de carreira, o cara, mais de 50 anos, o cara não sabia o que estava fazendo porque tu não gostou do que ele fez. Então ele não sabe, sabe? A escolha de palavras, sim, é muito importante. E respeito é muito bom. Você tem que respeitar a arte sobre a qual você comenta. Não seja aquele cara chato que parece que não gosta de nada. Se você parece que não gosta de nada, talvez você não goste do que você esteja fazendo. Exatamente. É... acho que é melhor você repensar, né? É. Exato. E faz sentido. Eu acho que uma coisa importantíssima, além de estudo, curiosidade e respeito, é faça. Porque muita gente fica pensando, ai, será que eu tenho capacidade? Enquanto uma pessoa tem desejo de estudar, de aprender, fica se questionando, passa um 10 na frente dele que não tem essa mesma reverência que ele tem, toma os espaços que ele poderia ter ocupado. Então faça. Vai fazer, ó, um ditado, antes feito do que perfeito, né? Faça, faça mal feito, mas faça com amor, pelo menos, né? Faça com uma necessidade de querer construir a partir dali. Certeza. Exato. Que a minha primeira crítica, se você ler, vai ser horrorosa, mas eu tenho certeza que as próximas melhoraram um pouquinho. Então, não, gente, eu nem tenho coragem de ler meus primeiros textos cinematecando. Porque eu concordo muito com o que você falou, Márcio, é isso, faça. Faz igual eu. Gente, abre um site, vai atrás dos contatos, vai abrindo seu caminho, bota a cara no sol. Essa é uma Faz no Instagram, bota a câmera pra ti, diz o que você sentiu do filme, vai que isso te leva pra algum lugar, pode não te levar pra nenhum, mas pelo menos você vai se realizar, né? Faça, faça. Quando a gente não ocupa os locais que a gente deveria estar ocupando, o espaço, né, o vácuo, ele é preenchido rapidamente por outras pessoas e às vezes são pessoas que nem amam aquilo, são aquelas pessoas que estão aproveitando uma oportunidade e estão usufruindo daquela oportunidade sem valorizar, sem respeitar, sem estudo, sem curiosidade, que foram outras dicas que nós demos, então... faça. Então eu quero acrescentar essas dicas como criadora de conteúdo. Eventualmente você vai conversar com uma comunidade que não é tão grande. É uma comunidade que pensa como você, que sente como você o entretenimento que você está consumindo. E isso vale mais do que você desejar alcançar uma comunidade gigantesca, sabe? Porque tem conversas que elas têm muito valor, só que a pessoa está aqui nesse círculo de conversa olhando para a porta que está tendo uma conversa com alguém mais importante. E ela não está presente aqui de verdade, onde as pessoas estão prestando atenção nela. Ela gostaria de estar lá, onde tem pessoas mais importantes. Só que talvez para esse grupo aqui, você seja a pessoa mais importante. E você está perdendo essa oportunidade de trocar com essas pessoas, sabe? Então, como criadora de conteúdo, eu vejo muito isso, assim, que existe uma meta de viralização, uma meta de número de seguidores, uma meta de alcance do que você está fazendo. Só que se você tiver um seguidor, isso já é mais do que muita gente tem. Eu falo isso, professores com 50, 100 alunos numa sala de aula é um milagre. Palestrantes com 1.000, 2.000 pessoas numa sala é um grande milagre. Você encher um auditório com 5.000 pessoas é uma coisa muito difícil. A gente consegue isso em rede social. A gente está desmerecendo números, né? A gente está, na verdade, desmerecendo pessoas e enxergando números que, na verdade, a gente não está fazendo a associação certa. Falar com amor, falar com realmente o que você acredita, com o seu ponto de vista, defender o que você enxerga daquilo com respeito, com ética e valorizando quem está te ouvindo. Eu acho que isso é muito importante também, porque senão a gente está sempre correndo atrás da cenoura e a cenoura nunca chega, né? É. E eu queria muito copiar uma coisa que o Letterboxd está fazendo nos tapetes vermelhos, que eu achei muito legal. Inclusive me identifiquei mais ainda com a Greta, porque quando eles perguntaram qual era os três filmes ali em destaque no Letterboxd deles, a Greta colocou Segundas Intenções no número um dela. E eu falei, meu Deus, ela é minha alma gêmea mesmo, em todos os sentidos. E tem que ter coragem, gente, pra você virar Segundas Intenções pra mim, uma obra de arte do cinema. Digam pra mim os três filmes da vida de vocês. Bárbara, de Star Wars, se você for colocar, é um só, tá? A gente já pega a franquia e coloca todo mundo. Sim. Não, eu acho que não vou colocar esse hoje não, Cris. Hoje eu tô... Vamos mudar. Filmes que me marcaram em diferentes fases. Eu vou escolher um cult, que é Os Incompreendidos, que é do François Truffaut, um dos marcos da Nouvelle Vague, que foi o movimento que eu estudei nessa época que eu fiz a iniciação científica. Então foi paixão à primeira vista. Nouvelle Vague é meu movimento favorito. Outro filme totalmente diferente, mas que eu vou seguir a Greta, Diabo Veste Prada, gente. É um filme que me marcou muito, maravilhoso. Eu amo. É o meu lado, meu, de Bárbara gostar de ver coisas que fazem meu coração ficar quentinho. E o terceiro filme, aí é muito padrão, porque eu sempre falo desse filme, que me marcou muito, é Um Estranho no Ninho, do Jack Nicholson, que é meu ator favorito da vida. E esse foi um filme que me fez ver lá quando eu era criança que, ai,
quero um dia trabalhar com cinema. Que incrível, muito legal. Eu espero que ninguém pense que eu sou alguma coisa errada de mim, mas eu vou começar com o Clube da Luta, que é um filme que abre os olhos de uma maneira, que me abriu meus olhos de uma maneira de pensar cinema, de enxergar cinema bem mais do que apenas um entretenimento, digamos assim. 2001, que talvez seja o meu filme favorito contemporâneo, pelo fato de que foi um filme muito difícil para chegar nesse ponto. Foi um filme que eu precisei ter momentos, ter desafios com esse filme até eu conseguir concluir. Ao longo da minha vida, eu tentei ver 2001 várias vezes e depois... 2001 é indescritível como sentimento também. E eu vou indicar um brasileiro, para a gente não fugir um pouco, eu vou indicar um brasileiro que é um filme muito importante para a história do cinema brasileiro. É um filme muito marcante para mim e é um filme muito importante para os críticos do Brasil que elegeram o melhor filme de todos os tempos, que é O Cabra Marcado para Morrer, do Eduardo Coutinho, que é um filme que é interrompido durante a ditadura, em razão do golpe de 64, e ele retoma as filmagens em 80, e quando ele retoma as filmagens, ele se torna um outro filme. Ele não se torna mais apenas um filme sobre uma determinada comunidade, determinado agrupamento de pessoas, mas se torna um filme sobre fazer cinema, se torna um filme sobre a história brasileira, se torna um filme sobre aquelas realidades, sobre a obstinação de um artista de continuar perseguindo uma obra que ele começa. Cabra Marcado para Morrer, do saudoso Coutinho, faz muita falta para nós, né, amantes do cinema brasileiro. Muito bom. Maravilhosos. E aonde as pessoas podem encontrar os seus trabalhos, suas críticas, suas opiniões, seus sentimentos sobre cinema? Olha, pra mim é o meu arroba no Instagram, arroba Bárbara Demerov, porque lá tem o meu Linktree com várias publicações que eu já fiz, onde vocês podem me encontrar também em outras redes e outros trabalhos que eu fiz e ainda vou fazer. No Instagram é o centro de tudo. E tem o seu podcast novo agora também. Sim, e tem o meu podcast que, na verdade, é meu e do Diego Olivares, meu marido. Ele criou... Ai, bem-vinda ao mundo, ao mundinho Eu Trabalho com Meu Marido. Sim, sócio, sim. Sim. O podcast chama Um Livro, Um Disco, Um Filme. E é um conceito muito legal que o Diego criou, que a gente entrevista a pessoa e a pessoa fala sobre o livro, diz que o filme que marcaram a vida dela em alguma parte da vida, assim. Então, recomendo demais vocês ouvirem. Tem convidados super diferentes. Então, é isso. Me encontrem lá. Fica muito legal. Eu vou usar a mesma ideia da Bárbara. No arroba Cinema com Crítica, você tem uma árvore para você me encontrar no Twitter ou no X, no YouTube, na minha newsletter e nas outras redes em que porventura eu esteja escrevendo, sobretudo no meu site. Então, arroba Cinema com Crítica, você acha tudo. Ou você pode se tornar um aluno meu no Clube do Crítico. Provavelmente, quando esse programa é via ao ar, nós já estaremos começando a nossa 25ª edição, que vai falar de cinema brasileiro, mas na 26ª eu vou falar a segunda parte dos filmes dirigidos por diretoras, né? O Cinema por Elas, parte 2, que vai fazer um recorte de um cinema sobre uma ótica feminista, com crítica também sobre uma ótica feminista, legal, discutindo legal essas obras mundiais de grandes diretoras. Bom, obrigada, de verdade, eu amei obrigada o papo, vocês são pessoas incríveis. Toda a área de profissionais precisa ter pessoas apaixonadas pelo que fazem, porque isso faz diferença na definição da ética profissional, inclusive, né? Você não tenta destruir o que você ama, eu acho que é o princípio básico do ser humano. Então, você ser um profissional realmente apaixonado pelo seu trabalho, te torna de alguma forma um profissional um pouco mais ético, sabe? Eu acho que isso é uma diferença muito grande, assim, que faz, e foi uma grande descoberta, o Márcio, esse ano. Eu acho que foi muito legal, assim, ter acesso a você através do vídeo do Scorsese, não apenas pelo Scorsese, mas porque ali eu acho que você colocou você naquela pergunta. Não era a sua carteirinha de crítico, sabe? Ou o seu diploma, ou o seu legado profissional. Era uma dúvida genuína, dava para ver ali pela pergunta, e eu acho isso muito corajoso. Para qualquer jornalista que está na frente de um ídolo, conseguir levar uma dúvida genuína de uma forma bonita e profissional para frente, assim. Então, achei muito bonito mesmo. E Bárbara, não preciso nem dizer, né? Já é a quinta vez que eu elogio essa pessoa, sou completamente apaixonada por tudo, por todos os comentários, eu sempre falo. Onde Bárbara estiver, estarei atrás aplaudindo sempre também. Então, eu obrigada. Eu mesmo, viu? Muito obrigada. Admiração é mútua por você também, Márcio. É sempre um prazer ouvir vocês falarem. Obrigada, viu, por esse incrível espaço. Obrigado pelo convite. Sempre é bom dividir também aqui com a Bárbara. Obrigado, Cris. Eu fico aqui sempre que você quiser. Só mandar um oi. Estamos juntos. E obrigada a todo mundo que assistiu. Não esqueça de seguir Bárbara e Márcio para acompanhar todos os trabalhos deles. Beijos. Tchau, tchau, gente. Oh!